Infectado. Conseguiste? Vamos continuar a avançar. Estás bem? Já.
Aposto que há muitos deles aqui. Falo de pessoas. Parece que sim. Olha para este sítio. Parece uma sala de aulas. Por que não o mantiveram seguro? Rapaz, gostava de saber. Deus sabe que eles não mereciam. Achas que podes chegar àquela escada? Já. Força. Cá está. Muito bem, miúdo. Vai perceber. É ele? Anda lá. Joel, são eles! Sam! Ah, graças a Deus! Temos que continuar a fugir! A entrada! Billy! Sam! Corre! Eles são demasiados! Ellie, afasta-te da porta! Talvez siga mais! Anda lá! Sam! Raste-te lá para dentro! O quê? Sam, o que é que estás a fazer? A tirar-nos daqui! Bem, então despacha-te! Todos lá para cima! Vamos! Ajuda-me a subir. Posso passar por aquela janela. Abre-a do outro lado. Vai, depressa. Ei, anda, Sam. Não vais ficar aqui. Então e tu? Eu fico bem. Vá lá, vai. Preparem-se. Preparem-se. Vai começar. Faz! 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 Fa
Preparem-se! Foda-se. Vai começar. Preparem-se! Foda-se. Vai começar. Vigia! Certo! Foda-se. Vai começar. Vai começar. Preparem-se! Foda-se. Vai começar. Ah!
Preparem-se! Foda-se. Vai começar. Não aguento muito mais! Sim!
Vai! Para trás! Preparem-se! Foda-se. Vai começar. Vamos lá, vamos lá! Ar fresco! Mas que... Olha para isto! Oh, estão a gozar comigo? Obrigada pelo aviso do outro lado, pessoal. Então onde fica essa torre? Estamos perto. Anda, vamos. Ei, como é que estás, rapaz? Foi mesmo por pouco, hein? Sim, não estivemos muito bem, mas conseguimos sair. Já. Yeah. Ei, olha ali! Já, o que é que eu te disse, hein? Vamos descobrir como se chega ali. Então, e tu? Como é que tu estás? Isto já é normal, não é? Quando estava com Henry, eu minei alguns infectados sozinha. Ias ficar orgulhoso. Ia. Yeah.
Como é que era este sítio sem os infectados? Nem sou capaz de imaginar. Aquilo lá atrás foi por um triz, hein? Ah, sim. Completamente. Como é que vocês se conheceram? Bem, eu... Uma amiga minha, a Marlene, pediu-lhe para me levar aos pirilampos. Parece que se dão muito bem. Sim, pois. Agora vamos ver. Esperamos sem avisar. Vivia aqui muita gente simpática. Nos primeiros meses depois do surto havia muito para saquear. Ficaram todos paranoicos. Será que te lembras disso, Joel? Merda, mal me lembro do dia de ontem. Tinha 5 anos quando os Cordyceps atacaram. A minha memória está um pouco confusa, mas... lembro-me de viver num bairro igual a este. O que é que te lembras? Churrascos. Os meus pais organizavam churrascos enormes e convidavam imensos. Estranho. Melhor não te aproximares. Este sítio é muito diferente da tua zona. Estes são selvagens. Está bem.
que isto deve ajudar-nos. Mas alguém tem fome? Sim. Ei, pessoal, descansamos quando chegarmos à torre de rádio. Está bem. Estiveram aqui os pirilampos. Yep, parece mesmo que sim. Como é que os vamos encontrar? Conheço alguém. O meu irmão, por acaso. Ele era um pirilampo. Ouvi dizer que estava em Wyoming. Chegamos lá, procurámo-lo e encontramos os pirilampos. O que é que achas, Salinhas? Parece um bom plano.
Abaixem-se! Sniper de merda! Foda-se. Viste onde é que vais? Alguns mais abaixo. Ok, ouçam. Agora vocês ficam aqui. Não! Antes de começarem, quero que vocês o mantenham ocupado. Eu vou dar a volta para procurar um local onde o possa ver. Ok. Ei, cuidado. Este território não é teu! Thank you.
Vou-te pôr a arder! Cobre-me! Anda lá! Merda.
Joel. Isto foi intenso. Estás bem, Sam? Já, estou bem. Obrigada, Joel. Olha para isto. Ok. Conseguimos. Devíamos ir. Muito bem. Sam! Henry! Sam, estás bem? Sim, sim, estou bem. Certeza? Já disse, estou bem. Vá lá, vá lá! Vamos lá! Thank you.
Estou vivo. Alguém está ferido? Não, estamos bem. Ok, está na hora de vazarmos daqui. Vamos. Anda. Não acredito. A sério, é verdade. Era o aniversário do Tommy. A única coisa que ele queria era alugar duas Harleys e andar pelo país. Ah, oh, meu. Eu morria feliz se pudesse dar só uma voltinha numa Harley. E como é que foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Oh, olha-me só este gajo. Vá lá, meu, quero pormenores, descreve tudo. Sabem que mais? Vocês os dois precisam de privacidade. Não, não, Ellie. Não estamos a falar de uma moto qualquer, ok? Quando montas uma Harley e sentes aquele motor, não há nada igual. Ah, sim? E como é que tu sabes? Já a vi nos meus sonhos. Ok. Acho que não vai aparecer ninguém do nosso grupo. Yeah. A pior parte disto é ter de explicar ao Sam. Bem, acho que aqueles dois já são amigos para a vida. O que estás a fazer? A registar toda a comida que encontramos hoje. Ah, sim. E como é que estamos em relação a pêssegos e enlatados? Foi o meu irmão que te mandou? Não. Porquê é que o Henry faria isso? Para ter a certeza que não estou a fazer merda. Acho que nos portámos todos muito bem há pouco. Especialmente tu. Está tudo bem? Está tudo bem. Ok. Então, tenha uma boa noite. Como é que tu nunca tens medo? Quem diz que não tenho? E tens medo de quê? Deixa-me ver. Os escorpiões são assustadores. Ficar sozinha. Tenho medo de acabar sozinha. Então e tu? Daquelas coisas ali fora. E se lá no fundo ainda forem pessoas? E se estiverem presas no seu próprio corpo, sem qualquer controlo? Tenho medo que isso me possa acontecer. Ok. Primeiro, nós somos uma equipa. Vamos ajudar-nos uns aos outros. E segundo, elas podem parecer pessoas, mas na verdade já não têm nada de humano. O Henry diz que foram-se embora. Que estão com as suas famílias. Tipo no céu. Achas que é verdade? Mais ou menos. Quer dizer, gostava de acreditar nisso. Mas não acreditas? Acho que não. Yeah. Eu também não. Oh! Tanta conversa séria que já me esquecia. Toma. Se ele não souber de nada, não te pode tirar. Ok. Estou podre. Vemo-nos amanhã. Fogo. Cheira mesmo bem. Bom dia.
Onde está o Sam? Deixei-o dormir mais um pouco. Oh. Se quiseres que ele se junte a nós, é melhor ires acordá-lo. Ok. Sam? Sam! Mas que raio! Ele transformou-se! É o meu irmão, foda-se! Sam! Que se lixe! Merda! Ellie? Ellie, estás bem? Oh, meu Deus! Sam? Oh, não! Sam? Henry? Ellie, fica aqui. Henry? O que é que fizeste? Vou-te tirar essa arma da mão, ok? Oh, ok, calma, calma. A culpa é tua! Ninguém teve culpa, Henry. A culpa é toda tua! Henry? Henry, não! Oh, meu Deus! Jackson. Quer dizer que estamos perto de Jackson City, não? Devem faltar poucos quilómetros. Pronto para ver o teu querido irmão? Estou pronto para chegar lá. Estás nervoso? Não sei bem o que sinto. É o fim da estrada. Vamos seguir o rio. Vai levar-nos à casa do Tommy. Anda. O que aconteceu entre vocês? Como assim? Tu e o Tommy não estão juntos, por isso aconteceu qualquer coisa. Tivemos um desentendimento, mais nada. Ah, eu sabia. Então, qual foi o problema? O Tommy viu o mundo de uma maneira e eu de outra. E foi por isso que ele se juntou aos pirilampos. E a tua amiga Madeline prometeu-lhe esperança. E se manteve-o ocupado algum tempo, mas como é habitual, acabou por desistir. Como é que... foi a última vez que o viste? Acho que as últimas palavras dele foram: não quero voltar a ver a porra da tua cara. Pô. Mas ele vai ajudar-nos? Suponho que vamos ter de descobrir. Bem, com ou sem a ajuda dele, vamos chegar lá. Só temos de continuar. Aquilo ali é uma central hidroelétrica. Hidroquímica? É. Usa o movimento do rio e transforma-o em eletricidade. Como é que faz isso? Ouve, eu sei o que é, mas não sei como é que funciona. Está bem. Como é que estamos a atravessar? Ah!
metade já está. Se subirmos a outra comporta, podemos atravessar. Vou procurar qualquer coisa. Espera aqui. Ok, Ellie, preciso que tu... Eu sei. Que suba para a porra da palete. Vá, tenta girar. Ei, cuidado a atravessar essa coisa. Tá bem. Trabalho de equipa. Esqueci-me de deixar aquele robô estúpido na campa dele. O que é que eu faço com isto? Ellie. O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes é que temos de falar sobre isto? As coisas acontecem e seguimos em frente. É que... Já chega. Tens razão. Desculpa. Vamos ter com o Tommy.
Eu sei, também tenho. Ok, vou matar aqui assim que vocês encontrar. Vamos sair daqui e depois podemos procurar comida. Bom, se não sair à fome, a culpa é tua. Devemos entrar? Não podemos dar a volta. Temos de passar pela central. Nem penses em pegar na tua arma. Diz à miúda para largar dela já. Ellie, faz o que ela disse. Ok. Espero que estejam perdidos. Nós não sabíamos que estava ocupado. Só queríamos passar por aqui. E vão para onde? Eles são porreiros. Conheces esta gente? A ele sim. É o maluco do meu irmão. Tommy? Como caraças... Estás, maninho? Eu não acredito. Sim. Deixa-me olhar para ti. Estás velho como a merda. Calma, vai acontecer-te a mesma coisa. Esta é a Maria. Você é simpático, estás a ouvir? Ela controla tudo por aqui. Olá. Obrigado por não disparares. Ia ficar envergonhada, visto que és o meu cunhado. Todos nós acabamos por encontrar alguém. Ellie, não é? Sim. O que te traz por cá? Acho que é uma longa história. Vamos levá-los para dentro. Sim. Tens fome? Imensa. Amigos, temos lidado com ataques. Há muitos bandidos nesta área. Está tranquilo há uns dias. Que raia que tu fazes aqui? Pensei que te encontrava em Jackson. Tenho tentado ressuscitar a central. Já a pusemos a trabalhar, mas uma das turbinas avariou. Temos eletricidade, Joel. Tínhamos. Vai funcionar outra vez. Não acredito. Vocês têm cavalos. Temos muitos cavalos. É, Tommy, ajuda-me com isto. Desculpa, não demoro nada. Posso? Sim, claro. Ele adora festas nas orelhas. Já andaste a cavalo? Por acaso, já. Quando é que andaste a cavalo? Em Winston, com um dos soldados da zona. Ensinam-me a montar. Se quiseres, podemos dar uma volta mais tarde. Isso era fantástico. Pronto. É, obrigado, Tommy. De nada. Ok, vamos continuar a visita. Earl? Sim? Porquê é que estás aqui? Não devias ter voltado esta manhã? Estou à espera que o Hauser e os outros me substituam. Nós ficamos bem. Vai para casa, para a tua família. São só mais algumas horas. Aguento bem. Ok. Então fica bem. Maria? Sim, força. Estamos na sala de controle. O Steve vai reiniciar. Queres vir dar uma vista de olhos? Eu preferia comer com a Ellie. Também é a minha vez. Eu vou. Eu vou contigo. Vai com a Maria e come qualquer coisa. Joel. Anda, Ellie. Vamos dar espaço aos rapazes.
Vou mandar aí o Tommy, aguardem. Vamos. Esta já é a sexta vez que tentamos pôr as turbinas a funcionar. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Ah, tenho uma coisa para ti. No ano passado voltei ao Texas, a casa. A maior parte das nossas coisas desapareceu. A maior parte. Toma. Está um bocado apagada, mas ainda está boa. Estou bem. Certeza? Quer dizer... Já disse que estou bem. Ok. Eu guardo-a por ti. Tommy, eu... tenho de falar contigo. Em privado. Sim, ok. Deixa-me ver como está a minha malta. Anda. Não sei o que é que eu viste, mas devias ver a cidade. Temos lá mais de 20 famílias. Foi a Maria e o pai dela. Organizaram este lugar com o objetivo de ser autossustentável. Temos colheitas e gado. Lembras-te que pensávamos que já ninguém conseguia viver assim? Bem, nós vivemos. Viste? Não vais salvar essa turbina. Oh, eu vou. Faço isto há demasiado tempo para desistir agora. Como é que se protegem? Os adultos vigiam o perímetro por turnos. Até temos uma cerca eletrificada quando a central está a funcionar. Mas ainda têm de lidar com os infectados, certo? Quem não tem? É o mundo em que vivemos. Bem, se calhar não tem de ser. Parece a Marlene. Olá, amigo. É o Buckley. Ele é um grande cão de guarda. Que lindo menino. Mas é bom tê-lo por perto. Estes dois génios vão ressuscitar esta central. Acho que desta vez conseguimos. Não acreditas? Eu não disse isso. Aposto $1 milhão como funciona. Claro, aposto 2. Estamos quase prontos. Só tenho de acabar de instalar o escudo. Sem pressa. Ah, ok, este é um bom lugar. Isto parece bom. À esquerda. Cuidado.
Yeah, isto é bom. Está bom? Ok, está bom. O Tommy chegou. Estamos prontos? Podes ligar. Força. Aqui vamos. Parece que perdeste 2 milhões de dólares. Ok, Joe. Vamos conversar. Bem, tens aqui uma bela equipa. São boa gente. Aqui podem ter outra oportunidade. Todos nós podemos ter. O que é que saíste de Boston? Tenho tido uma grande aventura, Marinho. Suponho que é por causa daquela miúda. Podes crer que é por causa daquela miúda. Bem, conta lá então. Ela é imune. Imune a quê? Eu sei, já vi inalar esporos suficientes para matar uma dúzia de homens. E nada. Eu também não acreditava. Mas posso mostrar-te. Ok. Acredito. Trouxeste-a porquê? Fiquei de a entregar aos pirilampos. Mas agora acho que vocês podem fazer isso e ficam com o dinheiro todo. Não vejo um pirilampo há anos. Mas tu sabes onde estão. Não estou a pedir muito, Tommy. Só equipamento básico. O suficiente para sair daqui. E porquê que achas que faria isso por ti? Isto não é por mim, Tommy. É pela tua maldita causa. A minha causa é a minha família. Não estás a falar de um passeio no jardim, sabes? Porra, rapaz! Diz à Maria para pedir a um dos vossos amigos reabilitados. Eles também têm famílias. Tommy, eu preciso disto. Equipamento. Tudo bem. Mas não vou ficar com aquela rapariga. Então é assim que me vais pagar, hã? Pagar-te? Por todos aqueles anos a tomar conta de nós. Tomar conta? É isso que lhe chamas? Eu só tenho pesadelos desses anos. Tu sobreviveste por causa de mim. Não valeu a pena. Trago-te a cura da humanidade e tu só queres ser o irmão irritado? Nós não estamos em Boston. Se me voltas a tocar, não vais gostar do resultado. O que é que se passa? Estão a atacar-nos.
Ainda te lembras como se mata, certo? Sim. Merda! Bandidos! Parem-nos! Não os deixem entrar no... Merda! Bandido! Vamos! Não nos deixe entrar no edifício!